todo mundo insta morre do nada, tá vendo? Ok. Eu tenho muitos danos, só que nenhum deles dá dano. Mas se você for ver, eu tenho tipo vários danos. Já stunei, tá em casa. Ah, é tipo um super dodge. Relaxa que eu esqueci do... Eu tô com lendário de resetar a bomba e não resetou uma vez a bomba. Cara, 15% de chance e não reseta? E eu esqueci do dot em todas as... Achei que ia ser pior. Uhum. Ok, achei que ia ser pior. O paladino curou muito melhor que aquele outro druida. Já é um progresso. Isso que é importante. Calma, a bandeira do Brasil é o quê? Progresso? É integridade e progresso? Qual é o... Ordem, isso! Integridade não é. Integridade seria bacana. Ordem e progresso. Isso, ordem. Ordem é bacana, ordem é bacana. Ok, o tanque foi para um lado, os DPS para o outro. Bis. Ele colocou a marca porque ele se perdeu, certeza. De shot, os bichos morreram. Ok, entendi. Ok, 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 entendi. Tá bom. Tá bom. Ah, é o explosive shot também, tá. Mano, você conseguiu fazer o Hunter não bater por... Olha lá. Se fizer o Hunter não soltar... Nada de AOE e você deixar todas as minhas coisas... Eu até bato mais que ele. Ah, eu devia estar com o Butcher, né? Não, mas é que com o Butcher eu não consigo usar meu bagulho. Ok. Calma, eu sou Necrolord? Não, não sou Necrolord.
Aqui que tá pra usar aqui. Cara, mas por que meu lendário não troca? Meu lendário não trocou uma vez essa porcaria. Tá difícil aí, senhor? Tá difícil aí? Espelei. Cadê o pet? Boa, time. Eu não consigo espelar. Ah, consegui. Ah, não. Sai daqui. MM tá bom sim. MM tá tipo... Se eu tiver focos, eu consigo bater muito no single, eu só não tenho focos. Tem que dar cut ou despelar, porque não é preciso 30 segundos de exige. Dá pra despelar aquilo. E também dá pra cancelar. Param, pam, pam, param. Pelo amor de Deus, me cura. Abelhinha. Abelhinha. Mas não seria bom a bandeira do Brasil ser tipo... Progresso e integridade ia ser muito mais da hora. Porque ordem não tem no Brasil. É a última coisa que tem é ordem. Progresso até tenho ali um progressinho. Agora, se tivesse integridade, porra, ia ser bala. Não, progresso tem um pouquinho. Dependendo do... Porque progresso é meio relativo, né? Tipo, pode ser progresso aonde? Mano, eu tenho que dar 15 coisas pra bater. Eu nem tenho. Ai. Assim. Tá. Ok. Tem que ter. Tô interrompendo o outro. Mas, né? Progresso e viagem. Meter louco e progresso. A bandeira do Brasil só podia estar escrito assim, YOLO, né? Ia ser muito... Isso foi YOLO, assim, ó, YOLO. Ia representar bem mais. Caos e progresso. Só tô vendo regresso? Ah, mas tem progresso, por exemplo, no Rainbow Six. O grupo do Brasil mandou bem, progresso. Né? Pode não ser um progresso da nação inteira, mas é um progressinho. Né? Para de pular, velho. Ô, quem vai jogar de melee nessa expansão? Já muda de ideia, velho. Nossa, essas dungeons são um câncer pra melee, velho. Nossa, não tem uma dungeon que você fala assim, nossa, eu adoraria ser melee nessa.
Nossa senhora, nunca vi. Uma coisa não é ser, não ser bom contra mim, outra coisa é ser escroto. Sai daqui. Não, você é tanque, Okin. Você vai de feral? Nossa. Puta merda. Usa tudo aí, tio. O healer não tá feliz. O healer não tá feliz. Ó, tá vendo? Essa parte com Raging é treta. É bem treta. Você não tinha Carnage? Então, esse é o problema do urso, cara. Dentro do cooldown ele é Jesus. Fora do cooldown ele... Por isso que eu acho que Monk é mais da hora. Eu até tava vendo no torneio isso. Claro que Demon Hunter é mais da hora ainda, né? Mata o Chiquito! Mentira. Vantagem do survival. A bomba da Dot. Quando eu tô morto, tá dando dano ainda. Isso. Aí, agora sim. Pronto, agora tá em casa. Cara, é impressão minha ou todas as dungeons com rage então, tipo, muito foda? Ai. Ah, meu pet morreu. Cadê o bagulho de revivir pet? Aqui. Calma, gente, eu tô sem pet. Isso. Ah, agora tá me fácil. Ah, foi bom. Ah, nice. Relaxa, espelei. Pronto, pronto. Cara, é isso que eu tava vendo outro dia no negócio. É tipo Xamanhã, assim, spamar botão de comando pra matar barra Storm Strike. Tá meio zoado? Não, 39 mortes é normal. Tranquilo. É uma morte por porcento, tá vendo? 39% e 39 mortes, tá vendo? A gente morre e ganha 1%, morre e ganha 1%, morre e ganha 1%, é isso. É a estratégia que a gente tá usando. Monk sempre é mais legal? O Monk é mais legal que isso, isso é verdade. Isso é true. Cara, eu vou dar BL em qualquer bicho, foda-se. Não importa se é boss ou não é boss. Agora
falei, se demora um pouquinho mais, eu acho que eu consigo acompanhar um pouco o Hunter. Mas é que em pull rápido não dá, cara. É moralmente impossível. O cara dá um aim shot e o bicho morre já. Mas acho que, tipo, em single target vai dar pra meio que... Tá funcionando? Tá funcionando muito. Olha lá. Alguém sabe de armadura sobre a Twitch? Eu tô querendo reportar um streaming. Ele vai saber que eu fiz a denúncia. É um streaming de LOL. Não, ele não sabe que você reportou, não. Não. O seu reporte... Você reporta, acabou. Não aparece quem reportou, não. Reporte tipo voto. Cara, não proca, eu tô sem lendário basicamente. Meu lendário não procou uma vez, eu acho. Mentira. Para de se mexer pra perto de mim. Eu não tenho nada pra interromper. Trouxa. Survival é counter desse cara aqui. Só desse. Isso, quando der um cara só, dispela você, velho. Olha isso, eu sou tipo counter dele. Uau. Uau. Não, era só aquela parte. Era só aquela parte. Agora a gente tá. Agora tá bicho. O grupo tá coeso. Mais haste, o survival vai ficar bom. É que sem haste é meio bosta, né? Eu tô achando que o meu lendário não tá funcionando, gente. Eu vou confirmar no Discord do Hunters. Ah não, ele procou agora. Nossa, ele proca tipo uma vez a cada milênio. Mangus, baixa isso aqui, gente. A gente vai dizer. Não tá indo. É porque tá lotado de carga. Tá dando preferência pra curar os outros, não eu. Eu senti isso. Já jogou Black Desert? Já. E não jogarei nunca mais.
do que o franchise. Porque você tem que usar o lendário do Bark Skin, mano. Aí você liga, tem franchise GG, depois acaba tem franchise. Como é o killshot em survival? O killshot tá dando, problema é o killshot, tá vendo? Ó, ele dá 3 skills, 2 skills e bate eu. Olha quanta coisa eu tenho. E eu não dou dano. Véi, quando vai em mim ele não cura. Eu não tô entendendo isso. Se esse lendário fosse 50%, beleza. 15 ele não proca. Ó, não procou, não procou. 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 Não provou? Provou. Nossa, ele deu na hora do enrage. Nossa, esse cara é muito programado. Vocês podiam ter desviado também, né? Mas tá bom. Ah, não, era... Velho, não é 15% isso aqui. Não é, desculpa, não é. Quem que criou esse aqui? 15% não é isso aqui. Isso não é 15% no WoW, é bastante. Só dá pra saber o cover de alguém depois que usa alguma skill? É, dependendo do buff. Eu... Sim. Ih, só eu tô batendo isso aqui? Ai, ai. Eu e o Mage? Eu não vou deixar ele ganhar. Se bem que ele vai ganhar. Não, aqui. Stuna! Pet! O Pet não stuna? Por que, que o Pet não stunou? Você não funciona lá embaixo? Caralho, que negócio chato, cara. Eu tenho que reinvocar o pet, eu acho. Mentira. Eu tenho que... Eu tenho que reinvocar o pet lá embaixo. Ele não stuna! O pet não funciona aqui embaixo! O pet não funciona! Que o comando... Aê! Funcionou! O pet... Ah... Aí não, hein? É, não é porque você é tanque, você tem que tomar aquela mecânica lá, tá? Ah, vou matar o boss. Não, mata o boss. Tá? Tá, então o Hunter tem que reinvocar o pet ali embaixo. Massa. Hoje é só o WoW. Não queria jogar outro joguinho hoje. Depois disso aqui eu jogo outro joguinho. Eu saí no vídeo do YouTube? Saiu? Por, o que? Onde? Nem lembro. Do que parte?
Ah, o Roxxon saiu. Você é o carinha do. Não, sim. Você é o Druidinho. Não, você, claro que saiu. Saiu? Não, tá massa. É, então tira o capo de aura do survival, vai. Nossa, é um ótimo lugar pra lutar contra o Manifestation of Pride ali. Fala assim, Ricardo, qual é um bom lugar pra lutar contra o Manifestation of Pride? Ah, na sala onde tem que desviar das coisas. É. Com certeza. É o primeiro lugar onde eu penso. Tem o lendário do Carve? Eu vou pegar o lendário do Carve. O das bombas não tá rolando. Calma, vocês estão aqui, né? O da bomba, desculpa, eu tô com o da bomba, não, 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 cara. Morreu também. Pode puxar, puxa porque a gente não tá morrendo. Espera isso aí. Tô batendo. Espera, eu tô batendo. Não pode estrelar, eu tô batendo. Não, é que o lendário não. Não, é que eu tô com o lendário da bomba. De soltar várias bombas, entendeu? E não tá. Véi, 15% não tá rolando. Era mais fácil usar o da bomba dar mais dano mesmo. Eu achei que o de soltar mais bombas ia ser melhor, mas visivelmente não é. Cara, ele é horrível. Ele literalmente não proca. Em um trash eu não uso uma bomba adicional. Nenhum trash eu uso uma bomba adicional. Teria que ser uma batalha de 22 minutos pra usar bomba. É que eu falei 15% numa skill que eu uso pelo menos 5 ou 6 vezes, reseta. Nope. Eu queria que tivesse um mini buff pra saber quantas vezes trocou, porque trocou nunca, não trocou nenhuma vez. Você revive, né? É, eu devia estar com o negócio de sair vários clusterzinhos, porque eu acho que seria melhor. Mas como que eu tô mais aí? De chance de uma carga de Wither for a bomba. Cara, realmente não tá procurando. Tipo, muitas vezes. Não, mas a bomba. Não, mas. Eu sei que não é isso que eu tô falando. Eu não tô usando o da bomba. É isso que eu tô falando. Eu não tô usando da bomba. Eu tô usando de resetar a bomba. Por isso que eu não tô usando. Eu sei que o outro foi nerfado, mas mesmo o outro nerfado é melhor que isso aqui. Por isso que eu tô. Eu achei que esse aqui ia procar bastante, 15% de chance. Ah, o do Trash? Ah, não, do Trash? O Druida só pode usar o lendário do coisa, mano.
Bark Skin não dá, o resto tudo serve pra quase nada. Tancando, vai. Vou colocar uma aspas nesse tancando aí. Por que vocês não querem pegar as orbes? Que estranho, meu. Mas então qual que pra survival eu vou usaria numa dungeon? O do... Não sei por que. Cara, não dá dano essa porra. Não, vamos curar primeiro, depois. Okay. Olha lá. Já tô morrendo. Já tô morto já. Nem começou o bagulho. Ah lá, você pega a alma no começo, não dá dano. Acho melhor fazer assim, pegar a alma. Ó. Pisei lá. Entendeu? Tem que ficar lá em cima, né? Pisar. Assim, ó. Aí, ó. Aí vai. É, não, não é pra pisar. Você tem que. O último segundo você tem que pedir ali. Mas então, mas ainda eu tomo. Eu ainda tomo 10k da explosão. É mais fácil quando ela sair, você vê onde ela vai sair e vai reto. Hein? Porque você tira o 10 mil de dano, você só tem que pegar rápido, deixa uma zero de dano. Ali ainda você necessariamente vai pegar um tique, porque tudo bem. A gente não deu BL? Ainda bem não. Acho que ele, aquele coisinho não compensa muito não, senão... Porque é 10 mil de dano, cara. É um terço da minha vida. Minha... Na dungeon inteira o Serpentino deu dano? Deu bastante dano também. Interessante. Oh, que susto, mano. Mexendo, hein? Se você tomar, é com a pessoa. Ah, é por causa da bomba. Pode crer. Uma das bombas você coloca, né? Eu soltei. Sem recuperar o máximo de foco, aí a culpa foi minha.
Já já vai vir os bichos do random. Olha lá. Mentira. Mano, clean.